mi mamá. Porque te hago que se me chique, se te pase que es casi con su mamá. O me cago que la casa no va a estar. Porque te hago de mi mamá. Ay, pues, ¿qué te vas a hacer? ¿Qué te vas a hacer? Ay, pues, ¿qué te vas a hacer? ¿Qué pasa? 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 ¿Qué a mamãe. Gente, eu tô toda natural. Não pinto mais cabelo. Não pinto mais cabelo. Meu cabelo tá ficando igual da peteleca. Né? Mamãe não usa mais nenhuma química, né, peteleca? É, sim. Eu amo. Ó. Vai. Ai, que lugarzinho que eu achei pra gravar ali. É. É bom ali, ali, ali é bom. Né? Né? Você tá muito bom. Ó. Quer? Deixa eu mexer nessa cabecinha. Olha! Que isso, peteleca? Deixa eu pegar a sua luvinha. Deixa eu pegar a sua luvinha. Olha a luvinha da peteleca. Aquela preta que você não gosta. Você gosta dessa vermelha aqui, não é? O que foi, meu filho? O que foi? Dá pra te amar? Sabe o que se tem? É meu papá. Olha que brabeza. Eu tô brincando com você. E aí, desse jeito que você brinca comigo? Para de brabeza. Mary. Fica assim.
fez tudo isso que os pós saem voando por aí. Canta a música do Pavarotti? Eu não sei cantar a música do Pavarotti, só você que sabe. Canta a música do Pavarotti. Olha, o seu menininho tá bem aqui, ó. Cadê o menininho? Ai, gente, que lindinho o menininho da Petereca. Olha, eu coloquei um chapéuzinho nele. Olha, gente. Né, Petereca? Ai, a Petereca. Você tá contando do menino. Você gosta do menino. Olha o narizinho dele, Petereca. Olha o narizinho dele. Oh, você quer... Ai, em cima, de cima da cabeça dele. Você gosta de comer em cima da minha cabeça? Ele vai cantar também, ele vai assobiar. Olha lá, gente. Deixa o menininho brincar com você. Ai, ó, para de braveza com o menininho. Ele não... Ele não tá fazendo nada com você. Fala com ele. Fala. Quer falar bye bye pro menino? Fala, Petereca. Não é pra falar. O menino gosta de você, meu amor. É seu amiguinho, olha. Você tem sim um amiguinho lindo. Olha que amiguinho. Olha que amiguinho mais lindo, gente. Ah, tinha, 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 tinha. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Vai. Para de coisar o... Isso aqui é madeira, gente. É madeira, o chapéuzinho dele. Eu nem sei do que é isso aqui. Eu coloquei aqui. E ficou, olha. Isso aqui é igual o chapéuzinho do japonês, ó. Ele ficou bonitinho. A Petereca também gostou? Gostou. Eu gostei. Por que tá com essa brabeza toda, Petereca? Que ele te fez? Ele não fez nada. Ó. Ai, nossa, que você, como você tá elegante. Você é um príncipe mesmo, olha. Só vejo pescoço. E elegante. E você tá um... Ai, como que é a palavra? Elegantérrimo. Eu tô muito elegantérrimo. É essa que é a palavra? Nem sei, a mamãe nem sabe. Peteleca. A Mary tá, ó, a Mary resolveu comer. Ah, ele tem joão. Leca! Para de fazer assim com o menininho, meu amor. Ai, querida. Ó, ó, ó. Vou dar papá pro menininho. Vamos, tá? Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Ó, ó, o menininho aqui. Vai, meu amor, vai, vai. Vai dar a música do Pavarotti. Ai, é difícil fazer aquela música do Pavarotti, hein? Você sabe fazer. Você não sabe nem cantar mais, Peteleca? É, eu tenho que colocar de novo pra você ouvir aquela música, pra você cantar a sua música, não a música dos outros, né? É. Então fala bye bye. Fala bye bye. Fala bye bye. Bye bye. Fala. Por que eu subi você da vontade de você vir em cima de mim, ó? Olha, gente, tá vendo? Essa é a minha música de... Quando eu tava na quarta série. Aí a gente fez uma vez uma exposição lá no AMB, em São Paulo. E essa música era muito linda. É assim. Eu lembro que eu tava tocando pandeirinho. É? Pandeirinho. E a festa. Ta-da!
Fala, bye bye. Bye bye. Bye bye. Então vou dar beijo. Ó, eu não posso dar beijo em você. Vem, Micael. Tá com ciúmes que eu tô dando beijo no menininho, ó. Ai, gente, eu tô com ciúmes. Ó. Olha lá, gente. Olha lá, olha com ciúmes, ó. Fica doidinho, doidinho. Você não gosta que eu tô beijando? Ai, essa eu nunca vi. Tá bravo, gente, tá bravo. Nossa, peteleca! Gente do céu! Gente, eu nunca vi isso. Peteleca! Olha os ciúmes que ele tem de mim, gente! Vai, vai, depois dessa eu tô assim.